Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje estou na loja Gata Folheados. Vou mostrar para vocês opções bem baratinhas para você revender. As peças aqui são todas folheadas com uma qualidade muito boa para você vender aí para sua cliente e ter muito lucro. Então vem comigo. Vamos começar o vídeo com as tornozeleiras sucesso de vendas. Essas aqui são folheadas a prata. 4 por 10, sai R$2,50 a unidade. Ó, mais alguns modelinhos. Ó, lua, fé. Um outro modelinho de fé, sapatinho, trevo. E também tem os modelinhos na cor dourada. Esse aqui tem bem mais opção, tá? Se eu não tô enganada, é mais de 30. Também 4 por 10. Olha que graça. Olha, esses aqui são meus favoritos, lindíssimos. Aí, olha, eu vou dar uma passada aqui pra vocês verem mais alguns modelos, tá? Coraçãozinho, gota, lacinho. Colares folheados. Esses aqui, eles são um pouquinho mais longuinhos. Os pingentes são cravejados, todos folheados. Tá no valor de R$3,50. E aí tem também os conjuntinhos, que eu acho que são uns 13 modelos, se eu não tiver enganada. Esse aqui é muito fofinho, eu tenho dele. Aí esse aqui, ele é R$4,00, mas se você levar acima de 10, sai a R$3,50. Chokers folheadas, essas aqui são em correntaria, R$7,00. Tem colar familinha assim também, ó, menininho, casalzinho e a menininha. Colares duplos também, pontinho de luz, coraçãozinho, esse aqui, árvore da vida, pingente coração. Esses aqui, ó, coloridinhos. Familinha, ó, menininho, menininha. Brinco bolinha, tamanho 6, R$20 com 12 pares. Tamanho 8, R$25 com 12 pares. E tamanho 10, R$30 com 12 pares. Brinco agulha com pedraria, esse aqui ele é bem sofisticado. Ele sai R$4, aí tem assim, ó, esse aqui ele é um vermelho, preto, verde esmeralda, rosinha, azul. E aí tem também o piercing fake que combina. Então, ó, esse aqui mesmo ele é de coração, também R$4. Ó, coração verdinho, coração preto, gota. Aí gota tem verde, vermelha, azul. Tem redondinho também, ó, verde, preto, rosinha, vermelho. Aí vocês consultem a cor que vocês quiserem, né, o modelinho que vai ter. Se vê ser gota, redondo ou coraçãozinho. Brinquinho cravejado pra combinar com os colorzinhos. Olha que coisinha mais fofa. Isso aqui sai R$18 a tira com 6 pares. Tem também da Minnie e do Mickey. Esse aqui, ele é um pontinho de luz cravejado muito lindo. Tá R$20, 6 pares. Por que que eu tô falando preço de 6 pares? Porque é assim que ela vende, tá? Não vende em menor quantidade. Só aquele agulha que eu mostrei pra vocês que vende soltinho. Ó, tem também na cor preta, na cor vermelha, na cor cristal e na cor azul. E tem a versão maior, que tá R$22 os 6 pares. Tem vermelho, furta-cor, azul, rosinha, preto. Esse modelinho aqui cravejado também, olha, bem bonito, bem delicado, R$17 a tira. Tem também, olha, de coração, tem de coroa, lua, oval. Esse aqui também tá bem bonitinho, inclusive tem assim no cristal também. Esse modelinho de pontinho de luz, R$12. Tem no vermelho também. Tem esse modelinho aqui de pontinho de luz, esse aqui é o pequeno, R$9. E esse aqui, que é um tamanho maior, R$10. Esse modelinho aqui, ele é bem bonito, bem delicado, penduradinho, R$16, 6 pares. Triozinho de pérolas, coisinha mais fofa, R$16. Esse modelinho aqui, também de pérola, com outro brinquinho bonitinho de cruzinha, R$16. E esses aqui também, olha, com 3 pares de brincos bem delicados, R$16. Tem também assim de maçãzinha, de laço, e assim com argolinha também, R$16. Ó, esse aqui com pontinho de luz, trio de estrelinhas,
E essa cruz super delicada. Essa tira aqui com 6 pares sai R$16. Triozinhos de argolinha dessas aqui, olha, elas são torcidinhas, tem no prata. E no dourado sai R$34. E esse aqui que foi um triozinho muito esperado, que chegou, tá R$36. Tem no dourado e tem no prata também. Essa linha aqui de argolinhas pequenas tá maravilhosa. Essa aqui é um modelinho laminado, tá R$17 a tira com 6. Esse aqui é um modelinho quadrado, redondo fino e redondo grosso. No dourado também tem esse modelinho que é o laminado, quadrado, redonda fina e redondo largo. Qualquer um desses aqui, R$17 a tira. Esse modelinho aqui super delicadinho, o valor de 6 pares, R$14. E tem na cor dourada também. Esse modelinho aqui, ela é mais grossinha, R$13. Tem também um modelinho assim, olha, com a argola bem pititica, cravejada. Tem na cor vermelha, na cor rosa, na cor azul, furta-cor e preta. Esse modelinho sai R$16 a tira. Tem esse modelinho aqui de argola com pingente, R$14. Tem também na cor prata e também com pingentinho ponto de luz. Esse de estrela é novidade, tá muito lindo, R$17. Esse aqui de estrelinha, R$16. E na cor dourada, R$15. Esse modelinho aqui tem 2 pingentes de cruz em cada lado. Achei demais, tá R$19. Tiras de argolas que a gente ama. Essas aqui são com tarraxa. Vou mostrar pra vocês primeiro na cor prata. Esse tamanho é o PP, R$11. A tira com 6. P, R$12. M, R$13. G, R$14. E a extra GG, R$18. Lembrando, gente, que é o preço pra 6 pares. Esse modelinho tem também na cor dourada. PP, R$13. P, R$14. M, R$15. GG, R$17. E a extra GG, R$24. Gente, eu pulei a G porque no momento não tem. Mas quando você for comprar, se você quiser, você pergunta, pode ser que tenha chego. Tem também esse modelinho que ele é fechado, que ele não tem a tarraxa. Esse aqui PP, R$11. P, R$12. M, R$13. G, R$14. GG, R$15. E extra GG, R$18. Tem esse modelinho aqui fechado no dourado também. Esse aqui PP, R$13. P, R$14. M, R$15. G, R$16. GG, R$17. Extra GG, R$24. Lembrando que é o preço para 6 pares. Da fechada tem também um modelinho gigante. Na cor prata, R$24. E na cor dourada, R$30. Peguei vários outros modelos e tamanhos aqui pra vocês verem, tá? Esse modelinho aqui, 21. Esse aqui também, olha que é texturizada. Essa aqui, 22. Essa aqui é laminada, 22. Esse aqui, 23. Esse aqui, um pouquinho maior, 24. Ó, essa aqui, ela é texturizada, 24. E agora, as maiores. Essa aqui, 25. Bem grandona, 25. Essa aqui toda trabalhada, 25 também. E ela tem no dourado, que também é 25. Essa torcidinha também, R$25. Tem no prata e no dourado. E essa aqui, ela é R$24. Chama quadrada de quina. Olha que nome diferente. Argola em formatos diferentes tem também. Esse aqui é o formato quadrado P, R$20. M, R$22. E G, R$24. E nos mesmos valores tem também na cor prata. A argola de coração tem na cor prata e na cor dourada. Esse aqui é o tamanho P, R$20. Tamanho M, R$22. E tamanho G, R$24. Lembrando que esse é o preço para 6 pares, tá? Aqui só vende assim a tira. Argolas cravejadas. Essa aqui ela é muito bonita. Esse é o tamanho P, R$27. G, R$45. Tem também a dourada G, R$48. E a GG, R$57. Essa argola aqui, ela é novidade. Ela é gordinha, bem bonita, bem redondinha. Tá R$18 a tira. Esse aqui é um outro modelo. Ela é bem redondinha e um pouquinho mais aberta. Essa aqui também R$18 a tira. E essa aqui, ela é texturizada, bem diferente. Essa tá R$19. Vocês viram só quantas opções? Tem muita coisa, gente. Tem até mais coisa do que eu consigo mostrar no vídeo pra vocês, tá? Então entrem no WhatsApp deles, peçam o catálogo. Não tem mínimo, nem na loja física, nem no WhatsApp. Então você vai comprar o quanto você quiser, o quanto você precisar. Quer comprar pra conhecer primeiro? Tudo bem também, não tem problema, tá? Eles enviam pra todo o Brasil e não tem mínimo. Olha que maravilha, o que vocês mais me pedem, lojas sem mínimo pra envio, não é mesmo? Comprou pelo WhatsApp, eu vejo na loja física, fala que vem no canal da Caixetinha aqui, isso me ajuda muito e não te custa nada. A entrada do bolsão está aqui, você vai virar à sua esquerda, você vai ver esse letreiro grande aqui.
e vai até o final. É. E aqui, olha, você vai para esse último corredor. É o último, tá? E aí você já vai ver a plaquinha aqui, olha. Box 06. Gata Folhados. Agora que eu já te mostrei como que você chega aqui, você não vai mais se perder, hein? Que é algo que todo mundo me fala, como é que chega? Eu não sei chegar, menina. Só vem aqui pro último corredor que é sucesso. Eu vou ficando por aqui. Beijo. Tchau.